Chegando a época da, é melhor, mas chegando a época da eleição, eles fecham a avenida principal da cidade para montar palanque. É fundo, hein? O diferencial do Pará é isso aí, ó. Tomara que esses novos governantes consigam implantar, né, o esgoto, né? Vamos estar lá? Vai. Tá fechado pra lá. Vai não, né? Vai. A gente passou Cajazeiras agora. Não, nem não gosto.
pessoal, esse é meu marido, 20 anos mais novo. Não, vamos colocar um pouquinho mais do, uns 30 anos mais novo. E o bichinho é precoce, a barbinha. Só a barba branca. É, cuidado. As curvas, tem umas curvas perigosas, viu, pessoal? Então é de oitentinha, na maciota. Estão extraindo ali o minério.
faísca ali, amor. Tamanho dos tucunaré, pessoal. Você não viu, não? Tô vendendo. Aham. Que tão de tucunaré. Aí a tia vê um corguinho, sabe? Mas que corgão, né? Você tá doido. Fica doido de bater uma isquinha. Olha só isso. Pessoal do céu. Cheia, pessoal. Você tá doido. Eu pensei que era novo, tinha asfalto, cortado agora, eu conheço. É, meu filho. E é onde os carros tá indo? É isso, trabalhinho. Ave Maria. Olha isso. É as vacas. É parazão, menino. É, meu filho. Gente, eu não lembro desse pedaço aqui de novo, repartimento. Nunca pegou chão aqui, não. Não, pegou, nós sim. Pegou sim, eu lembro. Agora que eles estão asfaltando aqui, beleza, hein, amor? Você passa bem pra matar a saudade da estrada de terra, hein? Foi tão marcante que a gente nem lembra. Olha. Aqui o negócio é bruto, filho. Aqui o negócio é bruto. Olha a altura desse barranco. E os açaí tá aí, ó. Riquíssimo em açaí, gente. Essas palmeirinhas de folhinha bonitinha aí. É tudo açaí, ó. Fininho. Asfalto bruto lá atrás, bonito, né? Tá, olha, tá parado. O povo tá trabalhando no 12, ó. Olha só. Porque se cair água aí... Se cair água, tá enrolado. Olha só. Você lembra que lá no Lago Azul... Lá no Lago Azul, quando começou a fazer o asfalto, lá a gente passou... Só que a gente passou numa época que eles tinham acabado de... jogar o cascalho aí na saveirinha, a gente ficou grudado há uns 10 anos atrás, isso pra mais. Hoje em dia lá é tudo asfaltado. Olha isso aí. É, o negócio tá rendendo bom aqui, viu, só? Olha isso aí. Eu não gosto de pegar a estrada de noite, ainda mais parar. Estão mexendo, gente. Então isso é muito bom. Aí que eu tava falando, eu coloquei no Google Maps e o Google Maps dando 500 e tanto pra chegar em Tucuruí, né? Eu falei, gente, não é isso tudo não. Não é isso tudo não. Aí eu fui abrir a roda, tava mandando ir pro Jacundá. Olha isso. Estreitinho, um buracão lá embaixo. Senhor da Glória. Aí mandando ir pro Jacundá, Goianésia, pro lado de lá, BR-53, né? Eu falei, não, eu quero ir pro novo repartimento. Porque eu lembro. Porque pra mim, na época, já tinha asfalto aqui, né? E aí, nada. Eu falei, eu vou teimar. Joguei no Waze, coloquei novo repartimento com parada. Aí eu consegui vir por aqui. Mas é por conta disso aqui, ó. Entendeu? Então eu confiei no Waze. Eu não fui lá no Waze e falei assim, ó, evitar a estrada de terra. Olha aquela represa. Só não, olha aquela represa. Como é que desce ali pra pescar? Misericórdia.
arrisca, não. Você não sabe onde você vai, no lugar lá. É, não arrisca, não. Uma vez a gente foi pra Foz do Iguaçu e eu segui o GPS e tinha uma parte ali perto de Presidente Prudente ali, que passava ali perto do Três Marias, Três Ilhas, né? Eu acho que é mais ou menos isso, Três, é a cidade que tem lá, Três Lagoas, coisa assim. E a gente descendo de 80, quando é fé do nada o asfalto acabou. Olha. Deixa aí, meu bem. Jogou pedra pra todo lado. Não, amor, vai devagar. Muito densa a poeira. Os caras conhecem mesmo, né? É. Olha. Muito densa a poeira. Tá ventando? Vou ligar o ar. Senão a gente sufoca. A velocidade. Olha. Bater de frente. Olha só. Viu? Que perigo. E aí, o que que aconteceu? Voltando lá a história, né? Olha. Os farol tá ligado? Tá, né? O que que aconteceu? Acabou o asfalto do nada, né? E aí, a gente reduziu, né? Claro. E cadê a ponte? E com medo de descer, né? Com medo de descer no lugar escuro, era tipo 8 horas da noite. A outra cidade tava falando que era poucos quilômetros. 3, 4 quilômetros. É, aí a gente ficou com medo de descer. Então a gente foi devagarzinho, devagarzinho. E quando chegou no lugar, era uma ponte de madeira. Só os lugares dos pneus de passar assim, velho. Que medo que eu passei de noite nesse lugar. Você tá doido? Então à noite eu fico com medo. Desde essa época. Cidade pouco conhecida, né? Ó, o cara da Ranger aí. Conhece, né? É, ele deve ser da região. Você tá doido? Para de jeito nenhum. É 25 km, né? 26. Pra chegar lá em Tucuruí, ó. 26. Ó, tamo aí. Tem esse pedacinho aqui, ó. Esse pedaço aqui eles estão passando, jogando cascalho, né? Ó, a pedra, vai pra lá. Legal, Mary. Bonitinho, banheiro. Vai,
pessoal. Meu bem tá ali. Subway. É. Acaba que a gente enrolou e enrolou. Ficou até trabalhando até mais tarde, né? E a gente nem saiu. Na realidade, a gente tentou sair, só que não achou nada legal. Eu falei, bom, pedir alguma coisa. Aí eu pedi um Subway. Uma batatinha. Gente, gostosa, muito bom. Bom, continuar aqui. Eu pedi o meu de com frango, né, empanado. Coloquei picles, coloquei salada, né? É o mais natureba que eu consegui aqui na região, pessoal. Porque para jantar arroz, a gente vai dar uma parada. Tá? Vamos ver se vai dar certo. Bora, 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 bora. Então, meu bem, pediu um suquinho, que é puro açúcar, né? Mas melhor que coca, não tinha coca zero, né? Mas vai dar certo.